Oi gente, fala galera, professora Geise com mais uma questão do XP Resolve, dessa vez uma questão do ENEM 2018, primeira aplicação, uma questão de história assim, maravilhosa para vocês, uma questão sensacional, vamos lá? Olha só, essa questão começa desse jeito, a democracia que eles pretendem é a democracia dos privilégios, vamos grifar? Democracia dos privilégios, a democracia da intolerância e do ódio. A democracia que eles querem é para liquidar com a Petrobras, é a democracia dos monopólios nacionais e internacionais. A democracia que pudesse lutar contra o povo. Ainda ontem eu afirmava que a democracia jamais poderia ser ameaçada pelo povo. Quando o povo livremente vem para as praças, as praças que são do povo para as ruas. Que são do povo. Esse aqui é um texto do discurso, é um fragmento do discurso do presidente João Goulart durante é, o dia de trabalho, lá no, no comício né, da Central do Brasil. E esse. Texto, eu não falei dia do trabalho, a professora está louca, não é dia do trabalho, não, tá? Esquece isso. Então, esse texto aqui, esse fragmento do, do comício que foi feito por João Goulart, ele fala muito sobre a ideia de democracia. Mas ele traz uma ideia de democracia que não é a ideia que ele defende. Perceba que ele fala: uma democracia de privilégios, da intolerância, do ódio. Em contraponto à democracia que ele acredita que é a democracia feita pelo povo, de fato. Então, o que, é que o comando da questão quer? Vamos lá. Em um momento de radicalização política, a retórica do discurso do presidente João Goulart, proferido no comício da Central do Brasil, buscava justificar a necessidade de quê? Vamos lá. Antes de a gente ir para as alternativas, vamos lembrar que João Goulart, ou Jango, ele estava nesse período tentando estabelecer, criar as chamadas reformas de base, certo? Essas reformas aqui pretendiam o quê? Modificar aspectos, só para você entender um pouco melhor, dos setores mais desfavorecidos do país. Do país, beleza? Quem era contra a essas reformas? Quem não queria as reformas? A elite. Por que, que a elite não queria as reformas? Porque a elite via essas reformas como antidemocráticas. Antidemocráticas, beleza? E também acreditava que era uma reforma de origem ou de cunho socialista. Tá? Você já sabe de tudo isso. Beleza. Agora vamos lá para as alternativas. Vou, re vou reler o comando, tá? Em um momento de radicalização política, a retórica no discurso do presidente João Goulart, proferido no comício da Central do Brasil, buscava justificar a necessidade de que? Lembre-se que ele queria. As reformas de base sendo adotadas, né? Então, a necessidade de conter a abertura econômica para conseguir a adesão das elites, ele nunca conseguiria a adesão das elites com as reformas de base. Nunca. Por quê? Porque para a elite elas eram antidemocráticas e elas eram socialistas. Continuando. Letra B. Impedir a ingerência externa para garantir a conservação de direitos, essa ingerência que ele fala que é interferência, né? Mas nas reformas de base, ele não está falando sobre o papel do, do setor internacional de outros países. Ele não está falando sobre isso. Então, não seria essa alternativa. Na letra C, regulamentar os meios de comunicação para coibir os partidos de oposição. Também não. As reformas não falam sobre meios de comunicação serem controlados pelo Estado. Não é nada disso. Na letra D, Aprovar os projetos reformistas para atender a mobilização de setores trabalhistas. Vamos voltar aqui para esse conceito? Essas reformas pretendiam o quê? Modificar aspectos dos setores mais desfavorecidos do país. Justamente esses setores trabalhistas que queriam essas reformas. Então, esse é o nosso gabarito. Letra D. Mas vamos lá para a letra E, né? Para ela não se sentir triste, sozinha, abandonada. Incrementar o processo de desestatização para diminuir a pressão da opinião pública. Gente, João Goulart Jango não ia desestatizar nada. Porque ele era a favor da estatização das coisas e não o contrário. Então, não pode ser essa letra E. Então, mais uma vez, o nosso gabarito é a letra D. Quando ele diz aprovar os projetos reformistas para atender, para atender a mobilização de setores trabalhistas que eram os mais desfavorecidos do nosso país. Então, essa foi mais uma questão do XP Resolve, muito simples. Você gostou? Tenho certeza. Então, eu te vejo no próximo vídeo com mais uma questão aqui do nosso projeto XP Resolve. Até lá! thank you